talvez essa seja a mensagem mais importante da sua vida. Pega a chave. Depois deste vídeo, você nunca mais verá o amor da mesma maneira. O amor pode ser a palavra mais mal compreendida de todos os tempos. Estamos sempre lançando a frase, eu te amo. Mas será que realmente sabemos o que isto significa? Hoje em dia, se tornou uma palavra de desejo, significando nada mais, nada menos, eu quero te consumir, seja sexualmente, emocionalmente ou mentalmente. Pode ser que adoramos a companhia de alguma pessoa e até dizemos, preciso de você, não consigo viver sem você. Mas isto não é amor, é apenas outra maneira de nos sentir preenchido, ou para outra pessoa sentir que estamos em falta de algo. Essa forma de amor é mentirosa, manipuladora e abusiva. Mas infelizmente, a maioria das formas de amor que temos hoje em dia são assim. Mas procurar amor no outro é como tentar achar uma lula no deserto. Você tenta achar sua melhor versão em uma pessoa e segue pulando para outra pessoa. Mas o verdadeiro amor já está dentro de nós mesmos. Pare de perseguir coisas ou pessoas para se sentir completo, porque somente você pode completar você mesmo. Vai uma dica, pegue um papel e escreva. Quem eu quero que minha alma gêmea seja. Então, se torne esta pessoa. X, seu presidente 2026.